que a gente já vivenciou algumas vezes, a gente confrontou uns ladrão de... Os caras fizeram o seguinte, numa certa noite lá em Goiânia, eu tava na condição de Rotan Comando, os caras saíram na cidade lá, fizeram, foram fazer uns 5, 7 a um feirante. Quando eles escanaram o feirante se rendeu de forma ali imediata. Não bastante, os dois sujeitos aí efetuam um disparo na cabeça do cara. O cara morreu no local. Tava voltando com a tralha toda, a porra toda, né? E na sequência delitiva deles ali, eles já saíram em fuga ali, trombaram com, salvo engano, um Papa Charlie, atiraram no Papa Charlie, deu entrada também no Hugo e tal, tava mal pra caralho. Eu ia entrar de rota comando no outro dia. E aí, na noite anterior, eu já tinha essa informação dessa ocorrência. Eu peguei e falei, pô, vou levantar a informação desses caras, né? E botei meu pessoal já pra fazer alguns levantamentos. Quando eu assumi o serviço, a gente já tinha mais ou menos a orientação onde que eles poderiam estar. Beleza. Nós chegamos, aproximamos, né, da residência, desembarcamos um quarteirão antes, fizemos aquela progressão e tal, caímos pra dentro da casa. Na hora que nós caímos pra dentro da casa, o maluco já percebeu nossa presença, já efetuou disparo, tava com a Glock rajada, já deu uma rajada no nosso rumo, nós conseguimos sair, efetuamos disparo em direção a um deles, conseguimos alvejar, já fomos em direção ao outro. Esse pulou o muro, conseguiu pegar uma família de refém ali. A gente negociou com ele, essa família conseguiu desvencilhar dele e a gente confrontou com ele. Beleza, irmão. Terminamos toda a situação ali, né? Pedimos socorro e pá. E tranquilo. Foi, encerrou a ocorrência, tudo sossegado. Passou um serviço, um subtenente, hoje subtenente, na época sargento, chegou lá no quartel. Até branco. Eu preciso falar com o senhor. Eu falei, o que foi, meu irmão? Eu não tenho um recado forte pra dar pro senhor. Aí eu falei, o que tá pegando, né? O que tá rolando? Ele falou, não. O senhor sabe aqueles caras que o senhor confrontou antes de ontem? Eu falei, isso aí. Ele falou, pois é, eu moro no condomínio que a filha dele, uma criancinha de, acho que era 5, 6 anos, mora. E eu tava sentado na porta da minha casa e ela tava brincando lá no jardim, lá em frente. Em determinado momento ela parou de brincar, pegou uma flor e veio em minha direção. Entregou a flor pra mim e falou que o pai dela tava entregando aquela flor em agradecimento pelo serviço que os colegas dele tinham feito por ele. Caralho, irmão. E ela era filha do feirante. Você tá entendendo? Uma criança de 5, 6 anos. Aí eu falei, caralho, irmão, eu não sou espírita, né? Isso é uma parada mais do lado espírita, né? Sim. E eu falei assim, é. Naquela hora ali meu mexeu. E o colega é ela? Ele era. Não, ele falou comigo em prantos, né? E falou assim, isso aí, cara, o cara mandou um recado em agradecimento mesmo. Agora imagina o cara, feirante, trabalhando. E troma com uns bichos desses. Vai lá, ceifa a vida do cara, deixa a família na chapada. Por isso, meu irmão, eu acho que... E da onde que uma criancinha tiraria isso, né, irmão? É uma parada que não dá pra explicar, é sobrenatural. Não, é sobrenatural. A forma que ela falou é algo sobrenatural, né? Algo que ela comumente não iria falar, né? Nem teria essa atitude, né? Sim. Né? Então são provas que a gente vai tendo que o mundo espiritual tá ligado a isso. Eu tenho algo comigo que Deus, ele permite um indivíduo de alguma forma ou de outro, porque eu acho que tudo tá sob a batuta, eu entendo que tudo tá sob a batuta de Deus. E ele vai oportunizando para o sujeito algumas situações para que ele mude de vida, né? Cabe ele mudar de vida ou não.